Salve, salve aí, galera, beleza? Dica rápida aqui pra vocês. Vocês viram aí que eu tô aqui com a Scania do Nene, tô aqui com essa granel top aí, ó. E a gente tá aí carregando, né, aqui no mapa EA. Então, essa granel, galera, é aquele pack de reboques que o Renan liberou alguns dias atrás aí. É, que ela tem opcional de você rodar com ela na granel tampa alta, né? Tampa alta, tampa baixa e no baú. Acho que vocês estão ligados aí qual reboque que é esse aí. Foi o reboque que ele liberou quando o canal dele bateu 3k de inscritos, tranquilo? Ele acabou de liberar, galera, um arquivo de compatibilidade aí para as cargas do mapa, para as cargas do reboque aparecerem no mapa EA, galera. Então tinha muita gente aí perguntando sobre isso aqui, ó. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Aqui, ó, tô no mapa EA aqui, ó. Olha aí, ó, tanto de carga, ó. Tudo funcionando de boa, beleza? Então, galera, é o seguinte, tem algumas cargas que são pro baú, tá? Se você for pegar a carga na graneleira e ela não aparecer na granel, é para você usar o baú. Por exemplo, a ardose ali tá de boa, os bags de açúcar aqui, ó, também tá de boa na granel, tranquilo? Então, só uma dica aí mesmo, é um vídeo rapidão só para mostrar para vocês aí, ó. Eu vi que ele postou agora ali no grupo ali, ó, tá aí, ó. Só você baixar o arquivo de compatibilidade. Eu vou deixar o link de download direcionado lá pro vídeo onde ele liberou o download dos reboques. E lá você vai encontrar o arquivo de compatibilidade. Você ativa ele aí sobre o reboque, acima do reboque aí, que vai pegar de boa o tanto de carga aí, ó. Lembrando, galera, que é o seguinte, esses reboques próprios que tem as cargas, não ativa outros reboques junto não, senão buga, tá? Usa só um reboque por vez aí, usa só o que você estiver jogando naquele momento ali. Se você for jogar com outro, você vai lá e substitui, tranquilo? Pra não bugar aí, pra não depois não falar, ah, não tá aparecendo as cargas, ah, tá crashando e tal e tal. Beleza? Então tá aí uma dica rápida aí. Espero que vocês tenham curtido, espero que vocês gostem aí, beleza? Daqui a pouco a nossa livezinha marota. Rise Gamer, valeu, tamo junto, fui!